Bem, mudando de assunto agora, futebol, Copa do Brasil. Com muitos gols perdidos, o Grêmio eliminou então o Criciúma na terceira fase da Copa do Brasil. É uma pena, né? A decisão foi para os pênaltis, o time catarinense venceu o primeiro jogo por 1-0, tinha vantagem, mas também perdeu pelo mesmo placar em casa nesta terça-feira, infelizmente. Tensão natural de um jogo decisivo, o Criciúma tinha a vantagem de empatar e seguir na competição. Bola rolando, os dois times estavam mais preocupados em garantir a defesa. Uma partida então equilibrada até os primeiros 20 minutos. Mas o gol de Pedro Rocha mudou todo o cenário. Toque de bola na direita, próximo à área, lançamento baixo e pegou o goleiro do Criciúma pelo meio do caminho. 1-0 Grêmio, gol de Pedro Rocha. Mesmo com o placar de 1-0, a situação não era o ideal para ninguém. E os ataques passaram a ser mais frequentes. O Criciúma ainda teve algumas chances, mas não teve jeito. Vamos para os pênaltis. O goleiro do Grêmio foi um herói e defendeu duas penalidades do Criciúma. Uma delas cobrada pelo goleiro Luiz do Tigre. Pelo Grêmio, Maicon, Fernandinho, Galhardo e Douglas converteram. O uruguaio Brian Rodrigues errou. Pelo Criciúma, Maurinho, Fábio Ferreira e Cristiano fizeram os gols. Paulo Sérgio e Luiz perderam a chance. Final, vitória do Grêmio por 4-3.